Olá, tudo bom? você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como corrigir o erro de Mixed Content na hospedagem da GoDaddy. Mas antes, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para corrigir o erro de Mixed Content é realmente bem simples. O que a gente vai fazer é simplesmente criar um código no arquivo .htx que vai resolver todo o erro de Mixed Content. Então, no meu caso, eu já estou aqui no gerenciador de arquivos da minha hospedagem. Caso você não saiba como acessar o gerenciador, basta ver o tutorial aí na descrição. E dentro do gerenciador a gente precisa acessar a pasta que a gente deseja estar tá corrigindo o erro de mixed content. No caso, se for para um subdomínio ou um domínio adicional, vai aparecer a pasta com o nome de subdomínio ou nome do domínio adicional. Porém, como o meu caso que é para o domínio principal, eu vou acessar a pasta com o nome de Public Underline HTML. Então eu vou acessar essa pasta e dentro dessa pasta vai ter todos os arquivos do meu site. E com isso agora nós precisaremos acessar o arquivo chamado ponto ou se ele não existir a gente precisa criar. Então para a gente conferir se ele existe nós vamos primeiramente vir no lado direito superior no menu aqui onde está escrito no botão configurações clicar nele em seguida ele vai ter várias opções e nós vamos selecionar o campo onde está escrito mostrar arquivos ocultos .files então basta clicar em seguida clicar em save e agora você pode ver que ele mostrou diversos arquivos que antes estavam ocultados e aqui a gente vê que não tem nenhum arquivo com o nome de htax. então a gente vai precisar criar caso o teu já tenha um htaccess basta clicar e editar então para a gente criar basta vir no menu superior no lado direito arquivo e criar um arquivo com o nome .htaccess. Posso fazer isso? Basta clicar no botão Create New File. Então, prontinho, agora o arquivo já foi criado e basta clicar com o botão direito e clicar na opção Edit. Novamente, clicar em Edit. E prontinho, já na opção de edição ponto tags, o que a gente vai fazer é simplesmente adicionar o código do erro de Mixed Content. Então, esse código ele vai estar disponível no blog do Host2Be, que é o hostube.net. O link dessa postagem está aí na descrição, então basta acessar. E ele vai ter um código onde basta você selecionar, dar um CTRL C para copiar e no HTAX colar esse código. Esse código já vai fazer todo o ajuste dos parâmetros para corrigir o erro de Mixed Content. Então após adicionar isso, basta clicar na opção salvar alterações. Prontinho, feito isso, agora o erro de Mixed Content já foi resolvido. Já a gente acessar o nosso domínio. E clicar na opção do F12 para carregar o console. Agora ele já não vai aparecer mais o erro de Mixed Content. Então agora o seu site ele já vai aparecer corretamente com o cadeado de segurança. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau.